Aumenta meu microfone aqui, por favor. Bem, tudo bem com vocês? Bem, muito obrigada pela presença de todos, obrigada de coração. Sobre essa música que a gente vai tocar agora, ela é do nosso novo CD, que se chama... Peraí que deu problema, né? No Pinguim, Pinguim sempre estraga. Mas enfim, obrigada pela presença de todos, obrigada mesmo, de coração. Pra quem não sabe, hoje vai ser a gravação do nosso clipe. Então eu queria pedir pra todo mundo agitar e cantar muito com a gente, beleza? Pode ser? Vamos lá então. Você não fez questão de ouvir. Enquanto eu tentei esperar, esperei, esperei, esperei. Você nem acordou. Minha amiga passou. Sua vizinha passou.
de coração mesmo. Eu tô vendo a maior galera das antigas aí. Muito legal, muito legal a presença. Também tô vendo a maior galera nova. Obrigada mesmo. Quem tá vendo o nosso show pela primeira vez hoje? Você? Você? Obrigada por tudo. Quem já viu, tipo, 500 vezes? Yes. Muito obrigada. Eu e a gente viu todos. Super fãs. Essa próxima música é uma música que a gente gosta bastante. Eu espero que vocês também. Essa música se chama Pode Ir. Thank you.
sua música. Ela foi o nosso último clipe, último single. Quem sabe qual que é? Olha só, olha só. Cantar bem alto essa música, hein? Pode ser? Bem bonito, hein? Essa música se chama Outro Mundo. Mais calminha pra vocês agora, tá bom? Pode ser? Uma musiquinha de amor.